Fala moçada, estamos começando mais um vídeo aqui, ó. E eu fiz a minha pescaria com esse rapaz aqui, o Derson, lá da Pantanal Pesca. Nós gravamos juntos, agora já é fim de tarde, nós gravamos de manhã nesse barco aqui. Curte aí pra vocês vão ver. Manda um abraço pessoal lá de Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul e o resto do Brasil. Um abraço aí pra todos os paranaenses, catarinenses e o resto do Brasil. Aí, ó. E um beijo pra mãe, especialmente pra você. Valeu, curte aí que esse vídeo. Caralho, muito peixe. Valeu! Consegue ali? Porrada. Que é lugar, moço. Ah, achei que o Felipe tava vindo arrumando, era a traia. Olha lá, tá vindo a traia. Olha, pipou, hein, Felipe? Errou. Para. Aí, pegou, Felipe! Ah, escapou! Moleque. Manda de novo. Que papoco! E é bom, hein? Olha só. Olha lá. Porrada. Só espantou, só, cara. Tá embaixo. Olha. Olha que fela da mãe. Olha. Agora pegou. É no pipoco. Olha o outro ali, galera. E aí, Felipão? Top demais, hein? E aí, Derson? Peixe demais, aí, menino. E peixe bom. É no famoso pipoco. Olha o tamanho do bicho. Coisa linda aí. Aí, ó. Ô, Felipão. Bom demais, hein? Show, garoto. Vem cá, garoto. E aí, Derson? Falei pra você que o peixe hoje ia amanhecer diferente? É, moleque. Já amanheci brabo, já botei uma 110 aqui. Zigue-zague a 110. Que pelo jeito os bichos estão ativo. Estão tudo doido, hein? Esse aqui nem é tão grande, mas você viu que é pipoco na superfície. Coisa de louco. Peixe, né? Bonito, cara. Peixe bonito. Quadrado, né? Como o peixe aqui é saudável, forte, ó. Briga peixe muito. Inteirão. Vem cá. Olha lá. Aí, Derson. Pantanal Pesca, aqui aí. De Palmas. Tá com a gente aqui. Aí, ó. Aí, galera, que show. Top. Isso. Vamos soltar aí. Ele aqui? Vai lá, garoto. Vambora. Isso aí, galera. Vamos bater lá, mais, hein? Bater demais aí que... Promete. Papoco tá doido. Papoco tá doido. Manda lá. Isso, vai. Porra, que ataque. Errou. Aí, agora firmou. Ele baixou a isca pra pegar, hein? É, tem que continuar trabalhando. Top, Felipe. Aí, rapaz. Isso aí, garoto. É pra pouco, menino. Isso aí é a Z90, né? Essa é a Z90 da Deconto, aí, ó. Olha aí. Aí, lindão. Olha o outro atrás, olha o outro atrás. Olha o outro, olha o outro do lado, ó. Vou encachorrar ele aqui, vai. Pera aí. Cadê o outro agora? Não, joga na frente aqui. Já vazou já o outro. Tira aí. Vê se chama ele, vê se chama, vai. Opa, calma, cara. Rapaz. Calma, que tudo tem um procedimento aqui. Não é bem assim. Top. Você vai entrando assim no barco. Sem falar nada. É, mãe. Mas aqui é bagunça, viu? Ilha do Bananal. Javaé Camp. Aqui com o querido Jeová. Rapaz, essa pescaria aqui é só papo. Pouco. Você que tem problema de coração, traga remédio aqui. Você tem grande chance de infartar com esses peixes aqui, viu? Vamos atrás demais aí. Olha o peixão. Só sugou, cara. Só sugou. Aí, pessoal. O trabalho aqui, ó. Isso aqui é a vara Shotokan, lançamento da Daisen. Fazendo conjunto também com a Shotokan aqui, ó. Olha aí, ó. Trabalho da vara. E tem outros embaixo, tem um cardume, passou outros ali, ó. Rapaz, peixe bom, hein? Vai pra baixo do barco, não. Vem cá. Garoto. Vem cá. Olha o tamanho lá. Olha as outras. Ai, olha o outro aí, tu viu o outro? Vi. Do lado. Aí. Vem cá. Tem que distanciar o barco aqui pra nós não ir pra cima dele. Olha só, galera. Peixão bonito. Peixe lindo, hein? Z90 entrou pra fazer sucesso, hein? Foi escalada. É.
pessoal, eu vou aproveitar aqui, ó, para falar para você. Se você quiser vir para cá, você pode falar com o Jeová. Ele organiza aí a pescaria de vocês aqui no Lago Preto, Ilha do Bananal, no Tocantins, tá bom? Pra você vir aqui pegar mais peixes aqui como esse. Vamos lá. Z90 tá fazendo diferença. Tá, viu? Tá mesmo. Vai lá, manda lá dentro. Esquinha, ela não tem um rattle tão agressivo e nem tão alto e nem tão baixo. Então ela tá bem... bem calibrada. Pro peixe sugar, bater. Rapaz. Aí é cardume, vai, manda. Quer ver? O outro vai bater. Isca parada, né? Olha aí, falei, é cardume, é só peixe grande. Entrou. Olha o tanto aí, olha o tanto aí. Manda lá. É um monte. Vou segurar aqui, ó. Cara, esse peixe aqui é grande, ó. Tomando linha, cara. Olha. Vai, manda lá. Olha só, cara. Vai, manda. É cardume. Na hora do jeito que bateu no dele, eu vi que era cardume. Cardumezão top, cara. Olha lá, ó. Peixão, cara. Só máquina, hein, Jeová? Só máquina. Lá tá mais um desse peixe. Amigos. Peixe, aí galera, o clima muda de um dia pro outro. O peixe hoje já amanheceu estourando, né, Felipe? É, ontem a gente não teve muitas ações no Super X. Pouca ação. E hoje é o inverso, a gente tá pegando só na superfície. E eu comentei ontem à tarde, né, Felipe? O peixe aí mudou o comportamento, ontem à tarde já. Por isso que cada dia é um dia de pescaria, né? Um dia pode ser totalmente diferente do outro. Calma, rapaz, você tá muito agoniado. Você caiu nas mãos certas, meu querido. Você caiu no lago que é preservado. Pessoal, aqui não se mata peixe, tá? Nem para consumo aqui na ilha. Isso é importante dizer, que você só vai ter isso aqui se você tiver preservação, tá? Consciência, aqui é um lago isolado, aonde só tem acesso o pessoal do Javaé Camp. Então, se você quiser que na sua região tenha isso aqui, que pode ter em qualquer lugar do Brasil, porque o Brasil é tomado de água e tomado de tucunaré, é só ter preservação. Isso é verdade. Então, se você preservar, você pode ter isso aqui do lado da sua casa. E outro detalhe, viu, Felipe, só te cortando aí, questão do peixe, se ele morrer aqui na pescaria, é deixado aqui. Deixado aqui, não é consumido. Não é consumido. É isso aí. Fica no local. Preservação é tudo, pessoal. Isso aqui pode ter em qualquer lugar do Brasil, isso, desde que seja preservado. Então, se você que tem o hábito de ir matar, pense que você poderia trazer seu filho para brincar desse jeito aqui, se fosse preservado em onde você pesca. Eu ouço muito reclamar, ah, no passado tinha peixe. Por quê? Porque a gente matou. Se preservar, vai ter. Vamos lá. Isso aí. Vai lá. Olha lá, eu falei, ó. Estão aí, ó. Vi eles mexendo. Pipoco. Pipoco. Chama no pipoco. Olha o tamanho daqueles peixes lá, cara. Olha lá. Cardume batendo, de peixe, né? Grande. Olha lá. Olha o tamanho desse tucuna, velho. Você tá doido. Só grande. Só bitelo. Olha só, galera. É só criado no todinho aqui, menino. Só na Z90. Aqui é criado no açaí. Não é possível. Rapaz. Vem cá, menino. É. Olha só. Olha. Jeová, eu tô indo quarta-feira pra casa, acho que sexta-feira eu volto, tá? Ah, beleza. Pegar só outro voo já. Eu acho que você vai lá só dar um beijo na mulher e voltar. Você tá doido. E aquela proposta de fazer um ranchinho aqui na beira pra morar com ela, tá de pé? Ué, já vou fazer um chalé, colocar meu nome na frente. Será que ela aceita? Ah, não tem que aceitar, não. Tem que vir, né? Tem que vir. Não vai ter opção, não. Pois é. Olha só, galera. Não, olha. E ele estava mexendo e olha, lá. E mano, olha só isso aqui, pessoal. Cheio. Olha o que tá comendo esses peixes. Peixe saudável, quadrado, ó. Vamos lá. Vai embora, que tem muito mais aí. Tem mais peixe lá, Felipe. Pode mandar. Vai lá, garoto. Olha só. Opa. Rapaz, no meio, tá cara. Tá batendo com isca parada. Olha. Mano. Olha, ó. Pitelão ali que o Dasson pegou. Tá, ó. Olha. Ô, Dasson, parabéns. Cuidado aí, vai lá. Cacetada no pé do barco. Bonita. Pé do barco, velho. Olha.
Pegasse essa, João? Pegou, acho que pegou. Eu tava dormindo aqui, mas acho que pegou. Tá dormindo? Olha só. Olha que azulão, cara. Pai, que doido. Olha, charutou. Nada, menino. Moçada, isso é emoção demais, velho. Não tenho o que falar. Você tá num lugar desse, preservado, que você sabe que cada lugar que você vai bater, a chance de sair um peixe na superfície assim, ó, é grande, entendeu? É bom demais, né? É bom demais, velho. Pescar é bom demais. Quer ver pescar num lugar bom desse? Ah, rapaz, já deu um show. Já deu um show demais. Agora eu vou te falar, hein? Essa Z90 hoje, ela tá se pagando, hein? Olha aí, ó. Que coisa mais linda. Aí, bate uma foto aí, Jeová. E aí, Felipão? Que máquina, hein? Top. Demais, olha, hein? Só. Na superfície, ó. Isso aí. Travada na boca dele, ó. Coisa linda. Isso aí, o vídeo do vídeo. É assim que é. Isso aí. Bora. Valeu, irmão. Foi aí, pipoco, menino. Pipoco. Vamos ver se o câmera não tava dormindo nessa, hein? Pau, tava quase cochilando, cara. Mas acho que eu peguei. Na hora que eu assustei, a câmera tava virada bem pro lado do peixe. Vamos lá, vamos tirar ele aqui. Peixe bonito, só, galera, olha só. Não, é só desse tipo, olha, hein? Olha só que louco. Parece eu, ó. Tu tá parecendo um mocotróis? Nada, mano. Não. Manda de novo. Desce, tá bate uma vez, depois não tem mais chance, não. Ó. O que aconteceu aí, Dasson? Oh, olha. Brilhou, manda lá. Peixe grande, hein? Isso é bitelo mesmo, hein? Olha lá, vi só o riscão dele passando lá. Não, e as três tomadinhas que ele já deu? Olha lá. É grande, ó. É grande mesmo. Pô. Concentra esse peixe aí, hein? Aí, ó. Olha lá, peixão, ó. Azulão bonito. Pegou pro meio, hein, Dasson? Pegou pro meio. Traz ele pra cá. Oxi. Que eu vou te ajudar a pegar ele, vem cá. Olha aí. Ah, um 60. Acho que não. Vai beirar. Vai dar. Ô, bicho bonito, olha, cara. Olha o tamanho. É o maiorzão de hoje, fácil. Olha aí. Caralho, que máquina, velho. Traz aqui. Boa, Vanessa. Rapaz, olha aí, galera. Que máquina, mano. Olha só. Segura, Dasson, teu troféu. Ô, oh, essa aí vale tomar uma daqui a pouco, hein. Eita, Dasson. Deixa eu tirar aqui. Rapaz. Meu dedo já tá meio. Aí, Dasson, segura aí, fazer aquela foto. Caraca, bonito. Tá saindo já, né, João? Saindo. Isso aí, Dasson. Cheguei mais perto de tu. Isso. Fala, pessoal, tudo bem? Estamos finalizando a semana aqui no Javaé Camp, na Ilha do Bananal. Lugar maravilhoso, muito peixe grande, quantidade mesmo, lugar absurdo. Eu nunca tive nada parecido na vida. Tudo muito cuidadoso aqui, um lugar muito bonito, preservação total, por isso que tem tanto peixe. Aqui comigo está o Carlinho, que é o presidente da associação aqui dos indígenas. Pode falar para a gente um pouco mais sobre esse projeto de preservação aqui dentro da Ilha do Bananal. Boa tarde a todos, né? Agradecer a presença aqui do Felipe Pouso, que está aqui conosco, e toda a equipe que veio dar o apoio. Assim, é tão importante ter a presença dele aqui para a divulgação do nosso trabalho. Nosso trabalho a gente leva muito a sério a respeito da comunidade Boto Velho, que tanto precisa, né, desse projeto. E graças a Deus temos feito um trabalho assim bem justo, correto, para que a comunidade tenha um respaldo. Muito obrigado. Perfeito. Pessoal, a gente finaliza aqui. Retornando para casa, eu vou passar tudo para vocês, informações também sobre a comunidade, para que vocês possam conhecer também o trabalho que eles fazem aqui. É notório que existe toda uma preservação e um cuidado para manter essa estrutura de forma que não tenha problemas com a fauna e a flora. Então a gente só agradece a comunidade por esses cuidados e também por receber a gente aqui. Valeu e até mais!